você, papá. Muito bom dia. Eu queria uma caixa de pila anticoncepcional para dor de cabeça. Bota na nota, tá? Seu papá, eu queria uma caixa de pila anticoncepcional para dor de cabeça. Bota na nota, tá? Seu papá, depressa, eu queria uma caixa de pila anticoncepcional para dor de cabeça. Seu Didi, hoje eu tô tranquilo, posso lhe falar. Pílula anticoncepcional não serve para dor de cabeça. Sabe o que é, seu papá? É que eu tô com duas primas morando lá em casa comigo, que se ela não tomar isso, elas vão me dar uma bruta dor de cabeça.